18年も留守にしてたんだ。お前のことを忘れちまっても無理はねえだろ。忘れてるわけねえだろ。おやっさんは俺のこと気遣って手紙もくれたんだ。覚悟できてんのか。どうした？とりあえずここはどこだ？偉人町だよ。偉人町？偉人町、伊勢崎偉人町。ここは横浜だ。はあ、神室町もまた寂しくなるな。そうね。なんや、札の旦那方、えらい怖い顔して。かんじゃら怖がっとんで。俺に用やろ。あ脱獄で捕まんのはこれで2回目やな。話が早くて助かるな。酌量の余地はある。西島大河、おとなしくしろよ。ジタバタする気なんかあらへん。それから桐生一馬の病室はそこだな。あ？何やと？警視庁の者です。どうかそのままで。え？桐生一馬を神室町での暴行傷害並びに器物破損の容疑で逮捕します。Oh!
時間食っちまった。E aí galera, quem que tá falando é o Luiz, um canal de Jogo na Correria. Pra quem chegou aqui no final do vídeo hoje, galera, toda quinta-feira tem comparação de jogos aqui no canal, ok? Como vocês viram no vídeo de hoje, foi Yakuza 6 vs Yakuza 7, que vai ser lançado para PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series X e Xbox One. A data de lançamento inicial é dia 13 de novembro de 2020. E vai lembrar que também tem várias comparações que eu fiz aqui no canal, tá tudo na playlist, ok? E vale mencionar que todas as gameplays postadas nesse vídeo tá tudo na descrição, aqui embaixo. Pessoal, eu peço que vocês deixem seu like e se inscrevam, porque é muito difícil fazer esse vídeo de comparação no celular. Eu tento fazer o possível para que o vídeo fique top para vocês, ok? Comente aí embaixo o que você achou dessa comparação. Inscreva-se no canal, deixe seu like, compartilhe, até!